voltei, não falei que eu ia voltar? Pois é, eu sou Tamires Luiza e está começando agora mais um Discman. Gente, eu posso dar um recadinho, só rapidinho, ó. Tá vendo aqui? São as redes sociais de Sonora que estão passando aqui embaixo. Então, se você quer saber tudo sobre o mundo da música, tudo que rola no mundo da música, segue a gente lá, compartilha, curte, comenta, dê sugestões, que as sugestões são sempre bem-vindas, tá bom? E agora sim, vamos falar do que interessa. Hoje eu vou falar de um clipe de uma cantora que com certeza vocês conhecem, Adriana Ribeiro. Ela, que fez parte do grupo Adriana e a Rapaziada até o ano de 2004, lançou no final dessa semana o clipe da música Baile do Beija Beija. Beijo bom é beijo quente, beija-me, beija. A música é um samba bem animado e fala sobre o poder que uma noite boa e um beijo bom podem proporcionar numa night. Inclusive, ela dá uma dica aí pra mulherada de que pode beijar muito, gente, muito, mas sem se apegar. Beijo safado, beijo de provocar, beijo fogoso, beijo de sufocar, só não pode se apegar. Mulherada, amiga, golpeia não. Beija um, beija dois, beija a sedução. Beija homem, mulher, beija o que deseja. Segundo a própria Adriana, a música Baile do Beija Beija foi composta por compositores, né, do sertanejo. Mas desde a primeira vez que ela ouviu a música, ela sabia que isso daria um bom samba. Então ela resolveu aí seguir seu coração e decidiu lançar a música no bom e velho gênero que lançou a cantora para todo o Brasil. Se apressem, por favor, antes da música acabar. A Adriana lançou essa música junto com uma outra música chamada Coração de Aço, só que tem uma batidinha mais romântica, tá? Essa é a primeira vez que a cantora lança um álbum completamente independente. Isso quer dizer que ela não teve ajuda de gravadora nenhuma. E ela mesma assumiu que teve que ter muita coragem pra fazer isso. Precisa de muita coragem, né, gente? Se soltar, hoje o bicho vai pegar. Beijo gostoso, beijo de arrepiar, beijo safado, beijo de provocar. Então é isso, o Discman vai ficando por aqui, mas semana que vem tem mais, tá bom? Então, como eu já te falei lá no início, fica ligadinho nas nossas redes sociais, que tu vai ficar por dentro de tudo que acontece no mundo da música, tá bom? Beijo, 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 como a Adriana falou pra beijar muito, então muito beijo pra vocês. E até a próxima. Tchau, tchau. Homem, mulher, beijo que deseja. Gente, tem um cachorro, eu só percebo depois que eu termino a gravação. Quer ver? Pera aí. Ele calou a boca agora. Eu não sei se ele, sei lá, ele escuta a minha voz. Que eu começo a falar, o cachorro começa a latir. E eu não consigo perceber, só consigo perceber depois. Ah, ele calou a boca. Tá por aí. Vamos. Tadinho, cachorro.